agora, que marca agora, agora pode esconder a bola. Ainda tem que escorrer o gajo, o cair. Ah, oh, ah. Vai, amarelo. Em cima. Fantástico. Oh, vai ter um gajo, uma sandra, um zumbi. Vai, vai, vai. Thank you.
mais 10, mais 10. Mas tempo não para. Hã? Tempo não para. Tempo aqui não para, é como num pronome. Viva! Viva, viva, viva! Vamos, vai lá, vamos. No Thiago! Mais um, mais um. Bora, bora. Não, vai. Aí, duas.
vá. Sobe! Sobe! Anda, anda! Já ganhaste! Já ganhaste! Calma! Vai!
não quer ver o uniforme aí do baixo atrás. Pô, na cara dele, eu vejo. Se sai do topo, eu sou feio. Caralho, não vou, pô. Não vou, não vou. Obrigado, amém. Vamos ver se não acabava nunca. Júlio, dá mão, caralho. Júlio, dá mão. Sai mesmo daí. Sai daí. Não fala com ele. Não fala, Paulo. Oh.